Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Salve Maria. Boas-vindas aos romeiros, peregrinos da Mãe Aparecida, que estão presentes no Santuário Nacional. Queremos também acolher com carinho, de modo amigo e fraterno, a você que nos acompanha pela Rede Aparecida de Comunicação. É bom estar onde a Mãe está. E que alegria podermos rezar juntos. Hoje, neste dia, celebramos a exaltação da Santa Cruz. E é no coração do Senhor Jesus que nós depositamos nossas intenções e nossos pedidos. Celebramos o sinal de nossa salvação, a Santa Cruz, na qual Cristo nos ofereceu sua própria vida. Ele é e sempre será um sinal da presença amorosa de Deus em nosso meio. Mas não podemos nos esquecer de que Cristo continua a ser crucificado nos crucificados do mundo. Os pobres, os abandonados, os escravizados, os explorados, os injustiçados. Enquanto houver quem clama por vida, os que creem no Cristo têm o dever de trabalhar em favor da vida dos sofredores, dos abandonados. Cristo nos remiu, mas junto dele, somos também redentores. Na alegria de estarmos na casa da Mãe Aparecida, vamos nos colocar em pé, iniciemos nossa celebração com o canto de entrada. Nós devemos gloriar-nos na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo. Nele está a salvação, vida e ressurreição. Nele está a salvação, vida e ressurreição. Senhor Jesus Cristo, nele está a salvação, vida e ressurreição. Nele está a salvação, vida e ressurreição. Resplandeça sobre nós. Nós devemos gloriar-nos na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo. Nele está a salvação, vida e ressurreição. Salvação, vida e ressurreição. Que na terra se conheça o seu caminho e a sua salvação por entre os povos. Nós devemos gloriar-nos na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo. Nele está a salvação, vida e ressurreição. Nele está a salvação, vida e ressurreição. Preside a nossa celebração o Padre Diego Antônio da Silva, missionário redentorista, prefeito de igreja do Santuário Nacional de Aparecida.
E nós queremos também acolher aos concelebrantes desta Eucaristia, aos ministros do altar do Senhor, da palavra, da Eucaristia, e a todos os fiéis com uma bonita salva de palmas. Bem-vindos. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos ao Santuário, à Casa da Mãe Aparecida. Nos reunimos nesta manhã para celebrarmos juntos a Eucaristia. E nesta festa da exaltação da Santa Cruz, queremos recordar o grande amor de Jesus por cada um de nós. Por isso, no início desta celebração, reconheçamos os nossos pecados e imploremos com confiança a misericórdia do Pai. Senhor, que viestes procurar quem estava perdido, tende piedade de nós. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Cristo, que viestes dar a vida em resgate de muitos, tende piedade de nós. Christe, Christe, eleison. Christe, Christe, eleison. Senhor, que congregais na unidade os vossos filhos dispersos, tende piedade de nós. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas, glória a Deus nas alturas, glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos, nós os damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, e tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhe a nossa súplica,
Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo. Com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Ó Deus, que para salvar a todos dispusestes que o vosso Filho morresse na cruz, a nós que conhecemos na terra este mistério, dai-nos colher no céu os frutos da redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra, ouvir o Senhor. A palavra eterna do Pai, desde o presépio até o altar da cruz e após a ressurreição, continua a nos oferecer a vida e a salvação. Com atenção, ouçamos. Leitura da carta de São Paulo aos Filipenses. Jesus Cristo, existindo em condição divina, não fez do ser igual a Deus uma usurpação, mas ele esvaziou-se a si mesmo, assumindo a condição de escravo e tornando-se igual aos homens. Encontrado com aspecto humano, humilhou-se a si mesmo, fazendo-se obediente até a morte e morte de cruz. Por isso, Deus o exaltou acima de tudo e lhe deu o nome que está acima de todo nome. Assim, ao nome de Jesus, todo joelho se dobre no céu, na terra e abaixo da terra, e toda a língua proclame: Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Nas obras do Senhor, ó meu povo, não te esqueças. Das obras do Senhor, ó meu povo, não te esqueças. Escuta, ó meu povo, a minha lei. Ouve atento as palavras que eu te digo. Abrirei a minha boca em parábolas. Os mistérios do passado lembrarei. Das obras do Senhor, ó meu povo, não te esqueças. Quando os feria, eles então o procuravam, convertiam-se correndo para ele. Recordavam que o Senhor é sua rocha e que Deus, seu Redentor, é o Deus Altíssimo. Das obras do Senhor, ó meu povo, não te esqueças. Mas apenas o honravam com seus lábios e mentiam ao Senhor com suas línguas. Seus corações enganadores eram falsos, e infiéis eles rompiam a aliança. Das obras do Senhor, ó meu povo, não te esqueças. Mas o Senhor, sempre benigno e compassivo, não os matava e perdoava seu pecado. Quantas vezes dominou a sua ira e não deu largas à vazão de seu furor. Das obras do Senhor, ó meu povo, não te esqueças. Thank you.
adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela cruz remistes o mundo. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a Nicodemos: ninguém subiu ao céu a não ser aquele que desceu do céu, o Filho do Homem. Do mesmo modo como Moisés levantou a serpente no deserto, assim é necessário que o Filho do Homem seja levantado, para que todos que nele crerem tenham a vida eterna. Pois Deus amou tanto o mundo que deu o seu Filho unigênito, para que não morra todo que nele crê, mas tenha a vida eterna. De fato, Deus não enviou o seu Filho ao mundo para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Meus queridos irmãos e irmãs, devotos da Mãe Aparecida, presentes aqui no santuário, receba carinhosamente a nossa saudação, igualmente a você que reza conosco através dos meios de comunicação. Celebramos hoje com toda a nossa igreja a festa da exaltação da Santa Cruz. Queremos voltar o nosso olhar, o nosso coração para este sinal, este símbolo que se torna para nós um grande significado de salvação. No livro do Deuteronômio, nós aprendemos que a antiga lei judaica compreendia a cruz como um instrumento de morte. Maldito o homem que pende do madeiro. Porque a cruz era um instrumento de morte, dedicado aos piores ladrões, malfeitores da sociedade. Tanto é que os romanos pegaram esse costume para matar os condenados através deste instrumento de morte. Assim como temos a guilhotina, a forca, a cruz foi um dos primeiros instrumentos de morte utilizados na sociedade. Por isso, maldito era o homem que morria pendendo do madeiro. Maldita era a pessoa que era condenada à morte de cruz. No entanto, o próprio Filho de Deus, conforme nos ensina o apóstolo Paulo na carta aos Gálatas, rasgou a maldição da lei, fazendo-se maldição por nós. O próprio Filho de Deus, encarnado na nossa história,
sofreu o pior dos padecimentos deste mundo. Deste modo, ele então rasga toda a doutrina da lei judaica, para que através da maldição da cruz pudéssemos ter a glorificação da salvação. É o que nós ouvimos no texto aos Filipenses: o crucificado é exaltado. Meus queridos irmãos e irmãs, a cruz que nós trazemos no nosso peito, nas nossas correntinhas, nas nossas camisetas, elas se tornaram um símbolo de fé, um símbolo de esperança, um símbolo de vida. Por isso, a cruz que antes era um sinal de morte, de sofrimento, de tortura, se torna para nós, a partir de Cristo, um sinal de glorificação. Por isso a festa de hoje exalta a cruz como sinal de vida, como sinal de ressurreição, como sinal de redenção. O santuário, a casa da Mãe Aparecida, tem o formato de uma grande cruz, que nos recorda que através da cruz de Jesus, a redenção se torna abundante, se torna copiosa. É na cruz de Jesus que nós encontramos a salvação. Por isso, queridos irmãos e irmãs, exaltar a cruz de Jesus não é exaltar a morte e o sofrimento. Ao contrário, é reconhecer que este sinal é também glorificado como sinal do amor de Deus por nós. Santo Afonso de Ligório dizia que a cruz é uma grande loucura, loucura para o mundo, mas também a grande loucura do amor. Como pode o próprio Filho de Deus sofrer os piores padecimentos deste mundo e sofrer a condenação da cruz? Isto é uma loucura para o mundo. Nos ensina Santo Afonso de Ligório que Deus ficou louco, mas louco de amor. Um Deus apaixonado pela humanidade, que não reservou nada para si, mas se entregou por inteiro, esvaziou-se da sua divindade, da sua condição divina, para se fazer semelhante a nós. A carta de Paulo aos Filipenses nos recorda a kenosis de Deus, ou seja, Ele se rebaixa, é o próprio Deus que desce do céu para se fazer semelhante a nós. Um Deus apaixonado, um Deus enlouquecido de amor por nós, que foi capaz de entregar a sua própria vida pela nossa salvação. Meus queridos irmãos e irmãs, Deus amou tanto o mundo que nos deu o seu Filho único, para que todo que nele crê tenha a luz da vida. O que isto significa para nós, queridos irmãos e irmãs? Todos nós temos os padecimentos deste mundo, temos as cruzes que suportamos durante a vida. Eu não sei qual é a cruz que você está carregando hoje, qual é o sofrimento que você muitas vezes precisa enfrentar, as angústias da vida. Mas Deus não dá uma cruz mais pesada do que somos capazes de carregar. Por isso, assim como nos ensina São Beda, vamos abraçar a cruz de Jesus. Vamos abraçar a nossa missão. Assim como o próprio Cristo foi capaz de abraçar
os padecimentos deste mundo, nós também queremos enfrentar as dificuldades da vida com amor, com confiança, mas sobretudo com esperança. E ter esta certeza, nós temos um Deus que nos ama, um Deus enlouquecido de amor, que faz tudo para que nós possamos chegar à glória da ressurreição. Meus queridos irmãos e irmãs, a cruz também nos remete à grande árvore da vida, lá no livro do Gênesis, a árvore do bem e do mal. E o próprio Cristo é a esperança que desce como sinal de salvação para toda a humanidade. A árvore da vida, que é também a árvore da esperança. Esta que gera muitos frutos para o mundo, mas sobretudo frutos para a eternidade. Da cruz de Jesus, conforme nos ensina São Beda, a vida é recriada, a vida é ressignificada e a vida é restaurada. Queridos irmãos e irmãs, nós precisamos de ter orgulho da cruz que carregamos no nosso peito, ter amor por este sinal que se torna a nossa identidade como cristãos. No dia do nosso batismo, nós fomos marcados com o sinal da cruz, como sinal mais profundo da nossa fé que professamos. Quando iniciamos a missa, iniciamos com em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, nós que traçamos sobre o nosso corpo o sinal da nossa fé. Quando passamos diante de uma igreja, quando entramos dentro de um cemitério, nós também traçamos sobre nós o sinal da Santa Cruz. O que isto significa para nós? O que a cruz significa para você, querido irmão, querida irmã? Nós os gloriamos da cruz de nosso Senhor. É o que cantamos na antífona de entrada. Nós precisamos nos gloriar da cruz de Jesus, porque dela nos vem a salvação do mundo. Precisamos voltar os nossos olhos para a cruz de Jesus e compreender o quanto Deus nos amou, o quanto Deus quer se fazer próximo e o quanto Deus se faz solidário às nossas cruzes e padecimentos deste mundo. Prova de amor maior não há do que aquele que dá a vida pelos seus amigos. Queremos compreender, queridos irmãos e irmãs, que a cruz é o sinal que nos liga ao céu. É a árvore plantada na terra, mas que se descortina no horizonte da salvação. Este grande intercâmbio que liga o céu e a terra, mas também que nos liga como comunidade horizontal. As duas hastes da cruz significam para nós este relacionamento entre Deus e o homem, mas também entre a comunidade de fé. Somos todos iguais, somos marcados pela horizontalidade da vida comunitária. Por isso a cruz se torna para nós o encontro da nossa humanidade com a nossa divindade, que vem de Deus, mas também um profundo significado comunitário e eclesial. Viver a igualdade da fé. Somos todos irmãos, somos todos queridos e amados pelo nosso Deus. Por isso que todas as vezes que você contemplar a cruz de Jesus, não se esqueça,
a haste vertical, a nossa ligação com Deus. A haste horizontal, a nossa ligação como irmãos, como comunidade de fé. Por isso, queremos contemplar a cruz de Jesus como loucura do amor, mas também como sinal de vida, sinal de esperança e salvação para todos nós. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Liturgia Eucarística, partilhar e agradecer. Caminhemos confiantes ao altar do Senhor e depositemos nossas ofertas. Não nos esqueçamos que a oferta agradável a Deus é aquela que parte do nosso coração. Querido irmão, querida irmã, você que está presente aqui no Santuário Nacional, poderá ofertar pelos cofres espalhados ao longo dos corredores. Você que nos acompanha através da Rede Aparecida de Comunicação, ligue para nós, 0300-210-1210, ou utilize o QR Code que agora aparece na sua tela. A todos que doam, a nossa humilde oração e o nosso muito obrigado. Cantemos. Senhor meu Deus, obrigado, Senhor, porque tudo é teu. Senhor meu Deus, obrigado, Senhor, porque tudo é teu. É teu o pão que oferecer. Senhor, Senhor meu Deus, obrigado, Senhor, porque tudo é teu. É teu o vinho que ofertamos, é tua dor que suportamos. Obrigado, Senhor. Senhor meu Deus, obrigado, Senhor, porque tudo é teu. Na tua cruz crucificados, seremos teus ressuscitados. Obrigado, Senhor. Senhor meu Senhor, porque tudo é teu. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Purifique-nos de todas as faltas, ó Deus, este santo sacrifício que, oferecido no altar da cruz, tirou o pecado do mundo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Puseste no lenho da cruz a salvação da humanidade,
para que a vida ressurgisse de onde a morte viera. E o que vencera na árvore do paraíso, na cruz, na árvore da cruz foi vencido. Por essa razão, agora e sempre, nós os unimos à multidão dos anjos e dos santos, cantando a uma só voz. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós os suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva,
da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós os oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco, e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo o vosso servo, Papa Francisco, nosso bispo, Dom Orlando, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença e reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida, e todos que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu.
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Momento da nossa comunhão, vamos nos aproximar da Santa Eucaristia, recebermos Jesus em nosso coração. Você que está presente no Santuário Nacional, por gentileza, se aproxime dos cordões de isolamento ao longo dos corredores, onde se encontram os ministros. Comungue na frente do ministro e, com tranquilidade, conceda espaço para que todos possam se aproximar. Você que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação, faça sua comunhão espiritual, reze conosco, cantemos. Senhor, és o pão que nos sacia. Nós te adoramos, Jesus, nós te adoramos na divina Eucaristia. Bendito seja, Senhor. És o pão que nos sacia, te comungamos, Jesus, te comungamos na divina Eucaristia. Sagrado corpo de Cristo, és o pão que nos sustenta, tua divina palavra, a nossa fé alimenta. Bendito seja, Senhor, és o pão que nos sacia. Te comungamos na divina Eucaristia. Toma e saboreai, Jesus Cristo, nosso pão, que na cruz se ofereceu para nossa salvação. Bendito seja, Senhor, és o pão que nos sacia. Te comungamos, Jesus, te comungamos na divina Eucaristia. Te comungamos.
Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Sempre, agora e sempre. Na exaltação da Santa Cruz, queremos aproximar o nosso coração do amor de Jesus. Por isso, somos convidados a adorar a presença do Senhor em nosso meio. Cantemos para a exposição do Santíssimo Sacramento. Senhor Jesus Cristo, alimentados em vossa santa ceia, nós os pedimos, leveis a glória da ressurreição, os que salvastes pela árvore da cruz que nos trouxe a vida. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Senhor Jesus, diante de vossa presença nesta santa comunhão, a vós queremos apresentar as nossas preces na confiança do vosso imenso amor. E a cada pedido rezaremos juntos dizendo: pela vossa santa cruz, salvai-nos, Senhor. Todos? Pela vossa santa cruz, salvai-nos, Senhor. A cruz de Cristo é nossa salvação. Dai-nos a graça de assumir com alegria o dom da vida e dela fazermos uma oferta de amor a vós e aos irmãos e irmãs. Pela Santa Cruz, salvai-nos, Senhor. Cristo foi obediente ao Pai. Fortalecei nossa fé para que sejamos obedientes ao Evangelho e sejamos salvos e libertados. Pela vossa Santa Cruz, salvai-nos, Senhor. Cristo reconciliou o céu e a terra. Tornai vivos nossos gestos de amor e de solidariedade cristã, e assim sejam vencidos toda divisão, injustiça e todo egoísmo. Pela vossa Santa Cruz, salvai-nos, Senhor. Cristo ensinou-nos a servir na gratuidade. Ajudai-nos a ir ao encontro dos crucificados em nossos dias, os pobres, os excluídos e escravizados no mundo. Pela vossa Santa Cruz, salvai-nos, Senhor.
Deus Todo-Poderoso, conservai-nos no caminho do vosso reino, vivendo em cada dia o ensinamento de Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Cantemos tão sublime sacramento. Do céu lhes destes o pão, e contém todo o sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde do corpo e da alma. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender. Esteja em nossos corações para nos conservar. Que Ele seja o nosso guia para nos conduzir. Que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós derrame sua bênção. Ele que vive com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Thank you.
graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Neste momento, Jesus será conduzido até a capela do Santíssimo Sacramento. Cantemos com alegria, com devoção. Acompanhemos a procissão. Presente no altar, viva Cristo na hóstia sagrada, nosso Deus, nosso pão, nossa lei. Entre nós, o Brasil, pátria amada, viva Cristo Jesus, nosso rei. Por nós, homens, no altar te ofereces a Deus Pai, como outrora na cruz. Também nós, nossas almas em prece, ofertamos contigo, Jesus. Viva Cristo na hóstia sagrada, nosso Deus, nosso pão, nossa lei. Entre nós, o Brasil, pátria amada, viva Cristo Jesus, nosso Rei. Hóstia santa das almas da chama, sol do mundo, das noites a luz, o Brasil genuflexo te aclama, salve Rei, salve Cristo. Cantemos viva Cristo, viva Cristo na hóstia sagrada, nosso Deus, nosso pão, nossa lei. Entre nós, o Brasil, pátria amada, viva Cristo Jesus. Cantemos viva Cristo mais uma vez, viva Cristo na hóstia sagrada, nosso Deus, nosso pão, nossa lei. Entre nós, o Brasil, pátria amada, viva Cristo Jesus, nosso Rei.